Aê, porra! Foi difícil fazer essa treta aí. Fala, galera, beleza? Espero que estejam me ouvindo. Tudo tranquilo com vocês? Como vocês estão? Tá tudo tranquilaço? Vamos lá com essa live marota de domingo, esse domingão cheiroso, lindo. Ah, rapaz, que coisa mais bela. Aê, caralho! Valeu! Peço desculpas aí a galera que estava desde o início aí, o Mano Brex, que foi o first, e toda a galera aí que estava aí esperando, e até a galera que viu o meu feio, tava tentando aqui, vamos botar intro no início, cara. Hi, my. God. Vai ficar caindo da hora mesmo, beleza? Acho que voltamos. Oh, beleza, vamos dar os queridos salve de novo. Tá caindo, tá indo, tá indo, tá indo. Beleza, então salve o Ulio Fiusa, salve o canal Gameplay, salve Josu, salve Kofun que tá entrando aí, salve Elisson77TE. Aí, primeira vez que o quê? Que pego live no início, é nóis, velho. Vamos ver se não vai cair de novo. Tá. Minha internet está muito zicada hoje. Minha voz também. Então é provável que dê a lag na live. Tá muito zicado. Salve a todo mundo. Como vocês estão? Tá tudo tranquilaço no mamilaço? Foi toda uma preparação nesse layout aqui para botar os jogos no fundo, para botar a intro no início. Cara, é tenso o negócio. Não é fácil fazer isso aqui. Salve Vinícius, salve William Fiuza. Voltou? Não voltou? Tá bom. Salve Luiz Fernando Duarte. Melhorou, Vinícius? Eu tô bom, não está doendo a garganta, não está nada. Porém, a voz não está ainda 100%. Quando eu vou falar certos. Tonalidade de voz, né? Certas palavras, de voz tá meio afinada e não é afeminada, é afinada. E aí não sai a voz, simplesmente. Eu não quero estar gravando um vídeo assim, seria ruim. Não caiu? Eu achei que tinha caído. Opa, cheguei! Crevelente 3! Aí, meu irmão! É nóis, Crevelente! Hoje a galera tá aparecendo em massa, hein? Beleza? Hoje vamos jogar Shenmue. Shenmue? Shenmue? É tipo isso. Essa série de Tony Hawk foi demais. É, eu lembro que tu até falou que assistiu duas vezes e comentou, né? Tony Hawk foi muito da hora ter feito e tenso. Foi os dois ao mesmo tempo. Hoje eu vou jogar Shenmue. Eita. Ah tá, apareceu os negócios aqui no Palm Face. Tá. O Joseph fez o um upload aí do Shenmue, porém, eu tava vendo aqui no PC, galera, e o Shenmue podia ter rolado na live anterior, porque eu tinha os 4 CDs. O Joseph falou que são 3, mas eu acho que acredito que esse quarto CD seja um CD de menu, não de jogo. Então eu tenho os quatro aqui em espanhol ainda. Eu tinha aqui, cara. Eu tinha esquecido que tinha baixado tudo, cara. Só que tava guardadinho num canto. Eu fui lá e baixei o quarto CD, sei lá da onde, não rodou na última live. Nossa, minha voz tá muito seca. Quem não viu, ó, meu novo headset que chegou no Akabum. Eu fiz a unboxing, porém eu vou fazer um unboxing coletivo, então não vou postar ainda. Você deve ter notado na live do Bruno, né? Ou será que. E aí galera, cheguei na live, o Thiago Seven, é nóis meu irmão, chegando aí. Todo o pessoal chegando, chegando, então vamos voltar pra rodar o joguinho, beleza? Vamos rodar Shenmue e ver qual é que é desse jogo. Deixa eu ligar meu controle. Tomara que a pilha esteja carregada, cara, que eu não lembro disso. Ok. Alterar a musiquinha, já botar o jogo aqui, tá todo preparado, rapaz, não tem nada. Aqui é. Não. Uma coisa que não tá preparada é meu controle.
Tá, fuck. Só porque eu preparei tudo. Que merda. Mas não dá nada, a gente. Cadê? A gente faz a parada aqui de novo. Dá esse erro aqui enfadonho, como sempre. Não, não, não! Não é assim, jogo. Não é assim, emulador. Aê. Sempre tem que dar um feio, cara. Senão já deu, foi o feio do começo já. Nossa, tá um lag da porra, hein? Tu não era assim, Dreamcast. Tu não era assim. Acho que eu vou ter que ver os comentários pela live, porque minha tela tá cheia de coisa, cara. Né, não vai dar pra ver essa parada. Só deixa eu acessar meu canal aqui no celular. Como é que eu vejo as lives aqui? Eu não sei. Deixa eu ver. Caraca, como é que eu vejo? Eu ponho o Vinícius Samba ao vivo, aparece meu canal de live, hein? Isso é bom. Isso ser bom, mas não é isso que eu queria. Ah, achei minha live. Tem que botar o nome da live, senão não rola. Beleza? Ó, tá saindo até o som aqui. Beleza? Deixa eu ver o bate-papo. Deixa aqui. O jogo tem aquela introdução grande no começo, tenha paciência. Eu não. O quê? Ele não lembrou de mim. Gelson Fagundes! Chegando agora, Gelson. Salve, Gelson! Desculpa que eu tava. Não, tava olhando os comentários agora. Eu nunca esquecerei de você. Você é o cara das lives. Você apareceu por uma das lives para mim. Acho que você assistia já os vídeos, só eu não sabia. Beleza? Não. Tá, deixa eu ver agora. Eu acho, cara. Não, nossa, tá dando um lag da porra. Eu não consigo nem mexer o controle, não sei por quê. Bom. Nossa, tá muito lag, velho. Ok, por que que tá tão lag? Eu não sei. Vamos fechar. Eu acho que tem muita coisa aberta aqui, já que já tá só o jogo agora. Eu posso fechar as outras coisas externas. Deixa eu fechar tudo bem na moral. Cadê o Bruno? É, o Bruno não está aqui hoje. Ele falou até na live de ontem que. Ó, valeu uma melhorada. Eu fechei as paradas que melhorou. Que. Ele se vai olhar o jogo. Eu acredito que ele esteja indo olhar o jogo do Palmeiras, que será que horas que é? Uma hora ou duas. Se só uma hora, live é normal. Então, galera, eu quero avisar vocês que na próxima live, acho que é a próxima, deixa eu ver a data aqui. A próxima live é. Não, não é na próxima, é na outra ainda, então temos tempo. Então, no dia 6 de novembro. Terá a live temática dos jogos. Dos jogos difíceis, não. Do Até Onde Posso Chegar. É o que faz esse quadro é você chegar até onde você morrer. Morrendo uma vez, acabou o desafio no jogo. Então vocês dão dica lá no grupo que está aí na descrição. E também o intuito do quadro Até Onde Posso Chegar é das pessoas participarem. Daí, isso aí vai ser opcional. Se vocês quiserem dar dica de um jogo e mandar vídeo pra mim, mandar o seu desafio, eu boto ele pra rodar na live, beleza? Mandem também o jogo junto com o seu desafio, seu vídeo pronto, no YouTube, onde se for. Beleza? Porque esse é o intuito do quadro Até Onde Posso Chegar, que as pessoas participem. Sem tela? Como sem tela? Sem tela! Tá. Por que que ficou sem tela? Não sei, cara. Tava selecionado já. Muito obrigado pela informação. Aê! Beleza. Deixa eu tirar isso aqui então. Aê! Beleza. Tá aí o jogo.
Tá em espanhol? Nossa, tá todo mundo falando que tá preta aqui, é o Banza. Calma, Jos, calma, rapaz. Beleza, vamos jogar o jogo então. Vamos ver se vai rodar bem, porque se deu lag no menu, não duvido nada, hein? Nova partida. Isso aí. Ela tá sem memória card, não sei. Aê! Bota a legenda. Tem? Ah, mas acho que já tá com legenda já. Olha, carregando. Será que já tá? Tomara, porque eu não botei. Options. Ih! Será que. Se não tiver com a legenda, eu volto, não dá nada, eu acho. Opa, tá rodando bem agora. Mais ou menos. O PC não é muito bom, não. Coisa quebrada. Ih, rapaz. Como assim? Eu nem sei se joga de luta, segue de exploração, o que que é. Eu não manjo muito. Já vi que tá lag. Tu não viu a gameplay ainda, Jos? Tu não viu a gameplay. Que houve? É treta! Ah, realmente. Não tá com coisa. Deixa eu resetar o jogo e tá ok. Ele não deixa eu dar start. Vou botar a legenda, como vocês disseram. Eu não sei se é emulador. Não, emulador da Dreamcast roda bem sim. Não sei agora. É o meu PC que não tá rodando muito bem. Eu acho. Não encontrou o VM. Tá, eu sei, o VM memory card. Da hora que o memory card do. Cara, do Dreamcast, o memory card é muito interativo. Vocês. Quem teve o Dreamcast lembra que era um. Era o controle e tinha o memory card que tinha um visor aqui. Parecia sempre uma coisinha no. Deixa eu botar 60. Parecia sempre uma coisinha aqui no desenho, cara. E era muito da hora. Cara, eu sempre tava olhando aquele. E no Resident aparecia o. Era muito útil que aparecia o status, cara. Se tava Fine, Couch ou Dungeon. Mano, era muito útil a parada. Eu achava muito da hora isso aí. É um jogo genuíno de ação. Parece um pouco com Sleeping Dogs. É, ó. A aparência. Eu percebi isso, né, quando eu vi esse jogo. Mas é. Aqui. Não, deixa eu ver options primeiro. Eu ia nova partida de novo. Diálogos. Texto. Aqui, ó, tá texto sim, velho. Como que não? Como assim voz não? Ó. Jogar com voz e subtítulos. Pressione o B. Ah, aqui tem que pressionar o B para aparecer. Era só ter pressionado o botão. Mas eu vou deixar onde que não precisa pressionar o botão nenhum. Isso é ridículo, mano. Na moral. Vini, já jogou Phantasy Star Online? Joguei Phantasy Star Online versão 2 do Dreamcast. Muito louco esse jogo, hein? Cheguei até a segunda área do jogo. Enfrentei aquele boss da primeira área. Eu gostei muito. Só queria um jogo em português para trazer algum projeto. Tinha vários minigames no VM do Dreamcast. Realmente. Só não lembro muito bem, mas era bem interativo a parada. Eu não lembrava disso, vivendo e aprendendo. É! Tem que pressionar o botão, velho. Eu lembrava disso no disco 4. Quando eu joguei. Já jogou o Final Fantasy 4? Não. Não joguei. Joguei só o Final Fantasy 1, o Mystic Quest, o 9, o 12, o 10, o 8 e o 7. Eu tô pra zerar o Final Fantasy 1, parte 2, o 3 e o 4. Apesar que a versão americana e a japonesa é tudo né, ao contrário, então tem que ver qual é a saga certa de se seguir. Eu acho que o Jorge até botou no grupo a saga certa. Eu estou bem, mas o professor Hazuki, ou sensei, né, como eles falam, meu pai. O quê? Espera aí, senhora, que agora o bicho vai pegar. Ela não lega na cutscene. O 4 é muito bom. O 4 é o 4, então. É o 4 mesmo. Daí eu dou uma jogada, já que tá falando que é bom, vamos jogar, né?
Eu tô precisando trazer toda a saga do Final Fantasy, cara. Dublagem engraçada demais. Opa, olha o bug. Eu vou chegar lá metendo a porrada, é isso? Não, você não fez isso, filho. Se liga nos lag. Ah! Final Fantasy IV é o Final Fantasy VI americano da SNES. É. Edge Play 1, esse jogo é de Dream Quest. Acho que a Shenmue só tem pra Dream Quest. Eu vi o Shenmue 3, que é pra PS4. Vi não, né? Porque eu acho que nem lançou, não lembro. Tá aí, vamos descer a porrada, porque aqui é uma ação, bagulho, rapaz. Tá atirando? O que que foi? Ah, lá, todo fodão. Esse aí é o sensei? Não, tá com cara de mal, uma cicatriz, não sei se. Acho que. Oh! Pai! Pai! Fique longe, viu? Na última vez, onde estava o espelho? O espelho? Não vou dizer, rapaz, tá maluco? Tá tirando? Que é o sensei, rapaz? Nossa, também lag. Opa! Arte Ninja! Bankai! Não, não vou atacar ainda. É agora. Suitou! Mokutou no Jutsu! Shenmue 3 ainda tá em fase de produção. É, realmente. Por quê? Ah, não! Seu inútil, você é aluno e tá achando que pode me derrotar? E agora, rapaz? Não importa quantas vezes me pergunte, eu não vou te dizer jamais. Ah, então tu não vai dizer. Então você não gosta do seu filho, então, né? Você não tá gostando dele ficar assim mal. E se eu quebrar alguma parte do corpo dele? A falar, rapaz? Vai falar ou não? Se falar, de repente, ó. Não, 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 calma aí. Entrega o espelho ou ossos serão quebrados. Você tá duvidando, rapaz? Senão teu filho vai fazer com o cu, irmão. Espere, tá bom, é. O espelho está enterrado. Debaixo do cerejo? Cerejo? Não lembro. Ah, debaixo do templo, ele falou templo. Ah, sabe fazer bem a parada. Nenhum osso será quebrado, não se preocupe. Mas vamos pegar o espelho de uma vez. Se lembra da Sonic Chan? Tchau? O nome quem mataste em Memecan? Não pode ser você! Levante. Vou deixar que morra como um guerreiro. Mas será espancado, obviamente. Arte. Morte. K.O. Boa tarde, Vinícius! Jorge Ribeiro, salve pra galera toda, é nóis! Cereja cerejeira? Oh, tá feio. Nós conseguimos a cerejeira, quer dizer, o espelho da cerejeira. Ah, agora eu poderei me ver, essa beleza instrumental que tem no meu rosto. Darei início ao poder Dark dentro de mim. Falou pros noobs aí que não sabem nem lutar. Shenmue para Dream Quest e Xbox Original, dois consoles que poucos tinham. É, realmente. Eu não sei nem como eu tinha o Dream Quest. Eu sei que eu tinha. Maldito! Tá achando que isso vai ficar assim?
Eu vi Dragon Ball Z. Goku era fraco. Eu vou treinar pra caralho. E eu vou te derrotar, seu inútil. Mas onde você tem que treinar? Papai. Não morra. Eu sei que o narrador falou KO. Mas não pode. Perdoe-me. Puxa, me deixar sozinho. O que você está dizendo? Ah, o celular até bugou. Pai. Meu Deus. Fique com seus amigos e aqueles que os mais querem perto de ti. Pega uma goleazinha de bola. Uns catos nela, uns beijinhos lá. Não, pai, não. Não, não quer mudar, rapaz. Eu ia te dar uns tapas na cara. Não! É o Trunks, vira Super Saiyajin agora. Não! Tum! Espero que eu tenha esse lag na gameplay, cara. Porque puta, velho. Dá pra aguentar na cutscena porque é cutscena. Mas na gameplay, rapaz. E aí? 4 dias depois. Ó. 8h30 da manhã, eu acho. É, da manhã. Por isso que vai ser só Shenmue, porque só a introdução é meia hora. Nessa live. Dá pra crer? Lembrando dos links na descrição, galera. Uma carta para o professor. Lembrando os links na descrição, o grupo do Facebook. Para postar os jogos do Até Onde Posso Chegar. A live temática que será em novembro. Não esqueçam disso, de participar do grupo e postar lá. Deixe já o link separado aí. E também meu canal de lives aí. Que está aí. Capaz de eu fazer um canal, uma live hoje depois dessa, hein? Ó. Olha que coisa alegre. Aí. Ah, cara, deixa o último boss pro final, cara. Agora tu não pode derrotar. Sem chance. O celular parou de se atualizar, é impressão minha. Vamos ver. Acho que dá pra ver aqui pelo YouTube. Agora. É, meu celular parou de atualizar, que coisa mais bonita. Vamos lá, Vinícius Novo Lombardi. Deus da narração, tá? Fuck. Likes, é galerinha, vocês estão em massa, hoje. Vinícius quase transformou esse forçado. Rumo a 1300 inscritos, é nóis, aí, vamos lá, hein, galera, vamos chegar nessa porra. Vai ter que aprender, mas eu configurei, cara, igual meu tutorial lá, onde eu joguei Sonic Adventure 2 de boa. Não tô entendendo isso aí. Ah, Vinícius, tem mais dois Shenmue, uma trilogia. Eu lembro que a galera mais falava do Shenmue 1, agora 2, o 3 tá sendo feito, né, agora o 2 eu não sei. Tá, bom. Aê, como é que joga? Opa. Tá. Oh, é tipo um Sleeping Dogs a visão. Nossa. Tá horrível de controlar, hein? Tá, aqui é a câmera, aqui é tal. Aqui mete porrada. Tá cheio de bug também. Será que eu configurei mal o emulador? Pode. Eu tenho que misturar um pouco o meu português com você. Não dá pra cortar.
É sério que eu configurei mouse aqui, cara? Tô grilado. Oh my god! Eu joguei sem nenhum lag, deve ter dado alguma treta. Estranho. Ah, não, me deu uma grana ainda. Chega de lag, pelo amor de Deus. Vai ter vídeo essa semana, não sei com essa voz vai ter, cara. Na semana passada eu ia gravar Parasite. Daí eu fiquei com o olho inchado. E depois que o olho curou, vem essa voz. E tô assim até agora, cara. Não gravei a porra. O jogo tem muita cutscena, pelo amor de Deus. Sim, o jogo foca bastante em história também. Beleza. Vamos lá. Opa. Nossa, tá muito lag, velho. Que isso? Tá, eu tenho 10 mil, velho. Que isso? Eu ainda vou comprar um controle de Dreamcast só pra jogar jogos de Dreamcast. Vai ter que ter uma memória card, senão não vale. Emulador. Eu vou tentar dar um save aqui, tentar configurar o emulador, senão não dá liga assim. Você não corre não, filho. Não, aqui não. Aqui as opções. Aqui é o livro. Iniciar deixará 500 no sapateiro todos os dias, que é o a estantezinha, eu acho. Ir ao dojo e perguntar ao Fuka-san. Ó. Espanhol foi fora, cara. Não, quero arrumar treta na rua, cara. Esse é o meu esquema. Esse jogo não dá certo. Travou? Como é que eu saio dessa casa, velho? Pelo amor de Deus. Eu não entendo casa de japonês. Então. Acho que eu entrei no guarda-roupa aqui e tô no banco. Ok. Tá. Nossa. Dei de cara na parede. Travou o jogo. Por que travou? Mas como? Tá tão. Ah, realmente travou. Mas por que que travou, cara? Que coisa absurda. Aê! Nossa, tem que botar aqui de novo o negócio, tá ligado? Esse simulador é meio musical também, né? Pelo não. Beleza. Ó! Oh! Nossa, ficou sem lag por quê? Ih, rapaz! Melhorou! Ih, agora tá sem lag, velho! Que não vai dar! Olha, cara, tá sem lag! Vai! Uou! Aê! Ah, tem todo aquele negócio, os caras japoneses, é voltar barato. Mano, travou a bagulho pra ficar sem lag, ó. Ah! Pois. Tá 99% que emulador, mano, agora. Faz isso. Residência Hazuki. 1986, cara. Pô, tô gostando agora. Agora vai ficar bom o negócio, hein? Ó, agora tá sem lag. Como é que eu faço uma ação? Ah, eu posso correr. Se fuder. Quem era? Eu vou falar com o Fuku-san. Aí onde tá o Fuku-san? Pera aí, deixa eu. Aí. Travou de novo. É que eu não. Eu mexo no emulador, trava essa porra. É, jogo bonito, hein? Vamos botar de novo, né? Não, mas isso aqui. Aê! Meu Deus, o que que tá travando tanto? Nossa.
Aí. Ah, agora vai dar. Aí. Porra, agora ficou com lag, ó. Ah, tô começando a entender o que que tá ocasionando os lag. Começando a compreender. Beleza. O que tá causando lag é o XSplit. Mas agora eu tenho que descobrir qual que não estava causando Eita porra. Tá, vamos ver se vai dar lag. Bom, parece que não tá dando lag. Aê? Beleza, parou os lag. Agora é, XSplit é foda, viu? Deixa eu. Como é que corre mesmo? Aqui. Aê! Deixa eu botar de novo aqui o. Vocês no celular que eu não tô conseguindo ver no PC de novo. Tá foda hoje, hein? Vixe. Bora pra gameplay! XSplit bugado. Também tinha os sapatos quando eu entrei em casa. Beleza? Tá, vamos lá. Vamos jogar essa parada. Eu não tô acostumado com isso aqui, mano. Beleza. Ali, dá uma cor. Vocês estão vendo pela corrida que tá sem lag agora, hein? Vixe, Maria. Era o XSplit, mano. Não era o emulador. Rapaz, que eu não vou saber configurar. Sou foda em configurar, só que. Aí, tem que fazer uma reverência antes de entrar. Não se preocupe, estou bem. Quero perguntar sobre o. Sobre esse homem. Ah, aquele cara lá, todo estranho, né? Tenso no negócio. O homem chamado Lanti. Que falou com meu pai. Ele exigiu um espelho e logo. Me deixaram The fora Black do jogo. Suits catch the names. I don't know. They came out of Apareceram do nowhere. nada. I see. Entendo. Thanks, Fuku-san. Eles apareceram com If I Choice remember no jutsu. anything at all, Se você you lembrar should qualquer tell me. coisa, ué, Ryo-san, me diga. what you gonna Por do? que o que você vai fazer? Você não pode com eles. Você tem que treinar mais jutsus ainda. Ryo-san, where are you going? Aonde vai? Vai atrás Not going deles? after them. Você é louco? Please Não don't. vá, por favor. Look what they did to Olha o que fizeram com o Hachi-sensei. Sensei. They killed my father Mataram meu right in front pai of me. na minha frente. I will have my Eu me revenge. vingarei. Se for preciso, aprenderei mais I have to do jutsus. this Tenho que fazer for my pelo father. meu pai! Beleza. Então, acho que agora eu posso sair, né? Bora! Bora correr, rapaziada! Posso sair ou não? Quero sair, rapaz. Quero dar porrada. Encontrar esse maluco e chamar ele nas porradas. Esse jogo tem o mesmo problema de Metal Gear Rise. A câmera é uma merda. É, a câmera é meio bugadinha, mas te dá uma ampla visão também. Vini 100% empolgado com o jogo. Eu achava que era mais bosta o jogo. Tô curtindo. Eu não levava esperança nesse jogo, essa que é a real. Mas. Opa, tá. O jogo é bem feito, cara. Eles querem tomar porrada? Ah, não, é só criança. Ah, não. O problema é que aqui tu não pode chegar e dando porrada em qualquer um. Tem que ser nos caras. Um tempo? Uma guriazinha. Olá, Ryu. Olá, Megumi. Cadê o Ken que eu não vi ele até agora? Tem um gatinho aí? Promete e não conta para minha mamãe? Claro! Então. Então eu te ensinarei! O quê? Tu vai me ensinar? Esse é o teu gato? Não. Mas essa gatinha ficou sozinha! Eu não consigo fazer umas fitas, cara! Tá foda, não vai dar. Que merda. O que houve?
Olha o gatinho, cara. Um coche negro, sim. Ah, muito medo. Ah, deve ser os caras. Minha irmã, teve que enterrar a gata. E agora tem que fazer. Mama da gatinha. Ah, fazer a comida da gatinha. Mas a mãe diz que não podemos ter gatinhas em casa. Então vai cuidar dela aqui. Sim. Criança macabra. I see. Foi um gasto de 10 milhões de jogos. É que 10 milhões de dólares. Milhões de dólares com o jogo. Claro que o jogo é bom. É. Às vezes os caras gastam muito e não fica bom. Tem uns exemplos aí que eu não vou lembrar agora. Mas o jogo tá bem feito, bonito, cara. O que eu tinha visto no YouTube parecia pior, acho que os caras não souberam emular, gravar direito. É, eu não tava lendo muito bem. Tofu, eu odeio tofu, velho. Saca essa porra. Tá bom. Tá bom. Não, não come isso, cara. Na moral. É, pra dar pro gatinho? Toma aí, gatinho. Tô fofo, eu odeio essa bosta. Menino mal bater. Não, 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 quase dá lag. Menino mal bater em criança. De repente, essa criança for meio, né? Essas crianças do Brasil aí. Ah. É! Se você triturar, ele pode comer, sim. Com certeza. Espera, temos que pôr o nome na gatinha. Põe Buma, é, mentira. É bom. Quando me ocorrer algo bom, eu vou te dizer. Você promete? Eu não consigo fazer a voz fina! O rio tem encosto negro chamado... encosto negro significa chamado banho. Normal. Ah, sim, ali, ó. Verdade, agora que eu vi, cara. Que porra é essa? Sai daqui! Como é que dá porrada no encosto? Box! Aqui é box! Como é que eu dou porrada, cara? Não dá? Dá porrada no ar? É, isso aqui é bug do emulador, mas... aí eu tenho que resolver depois. O que foi, molequinho? Tá atirando? Tu tá atirando? Tá atirando o gordinho aqui, ou... tá querendo cometer bullying aqui na parada? O bom desse jogo é as conversas, cara. Puta merda. Vamos correr. Corre, Berg. Corre, Luz. Usa os músculos. Ah, esse corredorzinho aqui deve ter alguém pra tretar. Encosto negro. Era pra ser a sombra dele. Ah. Cachorro? Vamos bater no cachorro, mentira. Isso, dá lag. Slow motion. Opa. Nossa. Cadê esse vagabundo? Não, não vai invadir casa de ninguém, não. Tô afim, não. Eu tô achando o... a gameplay um pouquinho estranha, cara. Não sei se é porque é meu controle, mas... eu ponho pra direita e ele se mexe para frente e para a direita ao mesmo tempo. Eu não gostei disso, não. Cadê o cachorro? Ele deve estar latindo pra algo. Beleza? Someone around here might have seen something. Alguém nos arredores tem que... tem que ficar perguntando agora. Eu quero bater porrada nessa live, cara. Quero bater alguém, eu quero saber. Vocês que jogaram esse jogo aí, galera, me digam o que fazer. Tem que ser mais direto. Vou precisar resolver umas paradas aí. Falou, Vinícius. Falou, Gels Fagundes. É nóis. Valeu por ter participado da live. Qualquer coisa, volte. Na sombra, o rio não tem pescoço. A verdade. Olha. Não tem o peitoral. É que é o chakra dele, cara, é muito elevado. Nem a sombra consegue
Ah, deixa eu descer junto com os caras ali. I should ask around here some more. Fala com as pessoas, Winfield. Okay. Tem que ficar falando com o pessoal, não lembro as pessoas específicas. Típico desse jogo de exploração. Hey. Oh, senhor! Jogamos futebol, Neymar, caralho! Não, eu quero saber de Neymar. Na moral. Hi. Olá. Olá, senhor. Quer o quê? Sorry, maybe later, okay? Pelear? Quer brigar? Pelear? É brigar ou é brincar? Pelear é brigar, que eu lembro. E aí, meu irmão? Yuki. Yo. Opa! Got a sec? Tem tempo? Sure. Claro! Hey, is Tá tudo everything bem. okay? Yeah, but Ah, sim, hey, mas. on that Aquele day, dia vi algum did you homem see com any uma men roupa wearing negra? black Roupa preta? suits? Black suits? Roupa preta? No, I Eu sure acredito que didn't. não. I see. Ah, compreendo. Any idea who might Se know eu, about those sabe wearing alguém que black pode ter suits? visto os caras de roupa? Maybe Sakuragaoka Gossip Gaggle might know A something. coquilheira da You know how they're Sakura, always yakking over near the payphone. Try asking them. pergunte. Good idea. Boa ideia. Ai, quem é essa mulher agora? HBR1717. Salve, meu irmão. Manda salve. É nóis. Olha a cara do moleque. Você já foi no dojo? Tem um cara pra falar lá. Sim, eu saí do dojo lá. Eles não deixavam sair do cenário sem ir no dojo, né? O cara não queria nem deixar eu sair, na verdade. Mas eu saí que se foda. Bom, tem que encontrar essa mulher agora. Tinha que ter um mapa, alguma coisa, né, filho? Eu vou lá saber onde essa mulher agora tá. Vai de umas casas aqui, bem na moral. Perhaps they're out. Mulher que está varrendo a rua. William Fuse, obrigado pela dica. Vocês manjam desse jogo, hein, galera? Oh, não achei que vocês manjavam tanto, não. Não, é essas mulheres conversando, elas só estão fofocando. Tem uns PA. Cara de moto, motoboy. Cara que eu acabei de conversar. Não, aí não é, cara. Acho que eu tenho que voltar a um cenário que tinha uma mulher varrendo lá atrás. Tinha que ter como mexer a câmera sem mexer o personagem. Jogo do caralho. Lembro até hoje do seu detonado de Demon's Crest. Eu tô ligado que eu angariei muitos inscritos por causa do Demon's Crest, cara. Foi muito bem visto aquele detonado. E realmente é um jogo que me marcou para sempre. Chrono Trigger, Demon's Crest. Me marcaram muito. Vou ter que subir a rua, cara. Pra voltar àquele cenário. Que eu acho que não vai dar pra descer. Someone around here might have É, seen não vai. something. Posta live de Demon's Crest. Olha, acho que tudo que eu tinha que fazer no Demon's Crest eu fiz um detonado. Se saísse um remake, uma coisa assim, até podia. Mas por que a gente não pode jogar, né? Mas eu acho meio inválido jogar o jogo. I'll go around and ask some more people nearby. Tem que ser nesse local aqui. Cadê essa mulher varrendo? O controle do jogo é zoado por causa do próprio controle do Dreamcast. É muito zoado, cara. É muito zoado, não é pouco não. Eu até maneirei na minha fala para não ser xingado, mas é muito tenso. A gameplay é horrível. Até eu chegar na luta, né? Vamos ver se a luta é fluida. Eles focaram mais na história que eu tô vendo. Tô focando bastante em história. Foda-se a gameplay. Apesar que o controle do Dreamcast era bugado, né? Mas eu jogava Sonic Adventure de boa. Oh, controle, meu lindo. Tem como mover a câmera sem mover o personagem? Ah, se eu apertar o R aqui, dá pra ver umas coisas. Tá. Mulher varrendo. Cadê a mulher varrendo que o Lufioso falou? Deixa eu subir a rua aqui. Oi. Aê, achei! Oh. Sumia-san. Sumiação! Yo. On the day of the incident, did you see some men in Viu black alguém suits? com. Yo.
Uma roupa preta. Roupa preta, não vi nada, mas eu vi um gato. Tá, sei, gato. Você refere a um gato preto? Sim. Eu atropelei o quê? Você atropelou? Was there anything else unusual about that day? Now that you mention it, Yamagishi-san took a terrible spill at the corner. Yamagishi-san teve um susto no parque. Estava esquivando o quê? Qualquer coxa, carro, pô. Até agora entendi. Que era um não, não é. Must have been going really fast. I see. No, alguma coisa no parque. Aí, vocês vão vendo ali, ó, que as minhas anotações vão se aprimorando. Para de dar lag. Ali, deixa eu apertar o... Não é esse botão. Não, não é. Tem um botão que vai pra... Não, não é esse aqui também. Ih, rapaz. Coxa é carro. É carro mesmo. Tá perdidão. Se eu quiser jogar nesse jogo, eu te ajudava. Não, tá beleza. Nossa, viu a Xinha aqui, mano. Eita. Meu Deus, para de treta, para de... Ai, só eu pra aguentar, velho, fazer tudo isso. Pelo amor de Deus, é tudo zica. Só zica. O que aconteceu que abriu aquele negócio da Steam, quando tu aperta aqui no meio, ó. Abre um sistema lá da Steam, esqueci agora. E... Te dizer, mas... e eu, na hora de tirar essa sessão, em vez de botar sair sessão, botei desligar o sistema. Daí eu consegui cancelar o desligar o PC, mas fechou o emulador, fechou Xplit, fechou Skype, fechou tudo. E agora vamos torcer que tenha salvado o game, porque meu Deus, é só zica, cara. Live é zica. Por favor, tenha salvado. Eu lhe peço. Carga. Não! Não é possível. Não tem como cortar as cutscenas e licença, cara. Viu? Vocês fizeram tanto badontis ontem que se conspirou tudo com você hoje. É, o Bruno fez muitos badontis. Estava ali juntando uma massa de poder lá. Só que daí encerrou a live, aquele poder ficou ali ainda, né? Daí veio pra mim, né? Acabou a live. Hoje ela tá tenso, cara. Hoje tá horrível de fazer a live. É o que eu digo pra vocês. Como que não tem arquivo, cara? Achei que tem um jeito de cortar as cutscenas, né, cara? Pelo amor de Deus. Putz, verdade, eu não criei um memory card. Porra, mas eu já tinha criado, esse jogo é bugado. Não, não, não sei, então é esse. É, realmente, eu não tenho memory card. Não, eu vou jogar, cara, não quero saber. Por favor, corte com start, ou com select, ou qualquer coisa. Maldito Steam! Mal prevejo seus movimentos. Não dá pra cortar essa porra. Mano. Não tem um. Não tem um. Faz stage aqui, não? Eu deixei sem. My father. Esse jogo tem que jogar com paciência, mas é provável que você goste. É, eu gostei, cara. Apesar de não ter tido treta, eu gostei do jogo. Achei bem interessante. O jogo travou de novo, né? Não, ó, é muita zica. Puta.
É, não, tá falando. Maldita cortesana. Meu Deus. Sai, Zik. Sai mesmo. Eu não deixei nem... Posta contra 3. Eu vou postar um detonado do... Eu vou fazer a saga toda do conto. Não se segrede com isso. Meu Deus, agora travou o Explict. Travou de novo, PC da Xuxa comprada nas casas do Aê. Pior que o PC é bonzinho, cara. Não sei o que tá acontecendo essas coisas. Father! Stay back, Mule. For the last time, where is the mirror? I've no intention of telling you. Aê! Vai jogar contra do Mega Drive? Qual que é o contra do Mega Drive? O Vini tem que fazer uma vaquinha para um novo processador. Eu tava pensando em montar um PC gamer totalmente novo. Mas seria um PC muito zica das galáxias. Eu não tenho dinheiro para esse. Ou seja, eu compraria as peças aos poucos. Deixa eu botar... Eu não consigo mexer no Explicit. Simplesmente isso. Eu agradeço toda a galera que vem em massa assistir aí minhas falhas. Os 13 likes que estão aí. Agradeço mesmo. É. Cicada. E o Xflix travou, cara. Não consigo mexer nele mais. Travou total. Então vai ser muito bom, só que o I3 é fraco para sua configuração. É. O problema é que o I5 e I7, mano, é a partir de 700 mil reais. O I7, então, é mais fácil. Mas eu quero comprar um PC, outro PC, quero deixar dois para deixar um só renderizando. Por isso eu quero ter dois. Fuck! O Xflix. Nossa, Xflix. Você quer os parabéns ou não? Deixa eu fechar o jogo, cara. Aí. Ó, fechei e voltou o Xflix. Que coisa bugada. Então, galera, eu peço desculpas. Deixa eu aumentar aqui e aproveitar aí. Eu peço desculpas para o pessoal aí que veio em massa assistir e assistiu essa falha. Gostei do Shenmue, achei muito bom. Só de início nem vi a gameplay direito. O jeito de jogar, o jeito de mexer a câmera, achei ruim, confesso. Mas o jogo em si é todo bom, a história, o contexto, né, a dinâmica do jogo. A interação com os personagens. Então achei bem interessante o jogo, sim, e pode ser, sim, um futuro detonado. Então espero que vocês tenham curtido aí mais uma live, galera. Estamos chegando ao fim. Então não esqueça da live temática, que será, sem ser o próximo domingo, no próximo será a live temática de 2 horas só de jogos até onde posso chegar. Então postem bastante jogos lá no como que se fala no grupo e, se possível, gravem suas tentativas. Não precisa formar regras, a única regra é morreu, já era, acabou. Essa vai ser a regra para não disputar muito a live também. Vou só aplicar essa regra, beleza? Então postem os seus jogos lá, pode ser contra, pode ser Super Ghost in Ghost, não precisa ser jogo difícil, pode ser Sonic, pode ser Mario. Pode ser qualquer coisa, não pode ser RPGs. Então, postem lá para me pegar os games e
jogar essas lives e, se possível, vocês gravem gameplays, porque esse é o intuito de até onde posso chegar. Eu fazer o desafio e vocês mandarem desafios e respostas. Se aparecer desafios e respostas na live temática, eu botarei ao vivo na live temática. Quero fazer isso, vai ficar bem interessante. Já que o YouTube retirou os vídeos e respostas, agora eu não posso fazer, né? Por isso que eu não faço mais esse quadro. Beleza? Isso aí, galera. Postem muitos jogos. Falou, bebê! Tem pra PS2? Quer? Shenmue não. Eu acho. Então, vamos no grupo aí, galera. Eu vou dar um tempinho aqui, se ela tomar um cafezinho e tal. Eu acho que eu vou abrir outra live. Lá no meu canal de lives aleatórias. Então, aproveita e dá um clique agora com o botão direito e põe uma nova janela aí. E já se inscreva, que não é inscrito, que eu já vou abrir uma live lá, beleza? Então, muito obrigado a todos que participaram dessa live. Shenmue é foda. Eu tinha visto, é que eu vi vários comentários falando: nossa, que jogo lixo, não sei o que, mas é tudo haterzinho, noob do caralho, que não sabe analisar o jogo. Como eu falei, eu só não analiso. Eu só acho que quando o jogo é ruim, quando o jogo só tem gráfico. O jogo tendo história, só gameplay, só interação, só qualquer coisa. Mas não pode ter só gráfico. Só gráfico é. Se eu for olhar só gráfico, eu vou olhar um filme 3D. E pronto. Mas gráfico, claro que é importante. Então, mandem seus jogos lá no grupo, lá na temática, mandem sugestões de detonados, mandem tudo como você quiser. Participe do grupo. Muito obrigado a todos. Até a próxima live e nos vemos no canal aleatório, tá? Não se esqueça. É nóis! Fui!